こんにちは、リンです。誰でも今すぐ上達できるポルトガル語の最強の練習法を知っていますか？それが独り言ポルトガル語です。独り言って実は語学上達にとってとっても効果があるんです。緊張しないし、いつでもできるし、間違えても誰にも見られないし、しかも一番伸びるのが言葉の反応スピード。頭で考える前に口が動くようになる一番効率のいい練習法です。今日は日常で絶対使える短くて覚えやすい独り言フレーズ80個まとめてお届けします。毎日ブツブツ言うだけでポルトガル語の反応スピードが驚くほど変わりますので、ぜひ試してみてください。メルマガ登録済みの方には今回のコンテンツの PDF ファイルを登録メールにお届けしています。まだ登録をしていない方は概要欄のリンクから PDF をダウンロードできます。さて、今回の独り言の進め方は日本語1回、ポルトガル語ネイティブスピード1回、ゆっくりスピード1回、そして最後にもう一度ネイティブスピードで繰り返します。それでは始めましょう。支度しなきゃ。Preciso me arrumar. Preciso me arrumar. Preciso me arrumar. 買おうかな。Acho que vou comprar. Acho que vou comprar. Acho que vou comprar. メモしとこう。Vou anotar isso. Vou anotar isso. Vou anotar isso. 携帯のバッテリーが少ない。A bateria do celular está acabando. A bateria do celular está acabando. A bateria do celular está acabando. 鍵が見つからない。Não acho a chave. Não acho a chave. Não acho a chave. 買うのを忘れた。Esqueci de comprar. Esqueci de comprar. Esqueci de comprar. 今日は何日だっけ? Que dia é hoje mesmo? Que dia é hoje mesmo? Que dia é hoje mesmo? アラームをセットしなきゃ。Preciso ajustar o alarme. Preciso ajustar o alarme. Preciso ajustar o alarme. また寝過ごした。Dormi demais de novo. Dormi demais de novo. Dormi demais de novo. 何もしたくない。Não tenho vontade de fazer nada. Não tenho vontade de fazer nada. Não tenho vontade de fazer nada. 外はもう暗い。Já está escuro lá fora. Já está escuro lá fora. Já está escuro lá fora. 風邪ひかないといいけど、espero não pegar um resfriado. Espero não pegar um resfriado. Espero não pegar um resfriado. すごく時間がかかってる。Está demorando uma eternidade. Está demorando uma eternidade. Está demorando uma eternidade. 後でやろうかな。Acho que vou fazer isso depois. Acho que vou fazer isso depois. Acho que vou fazer isso depois. めっちゃだるい。Que preguiça. Que preguiça. Que preguiça. 何してたんだっけ? O que eu estava fazendo mesmo? O que eu estava
fazendo mesmo. O que eu estava fazendo mesmo? Mizu nomanakia. Preciso beber água. Preciso beber água. Preciso beber água. Ame furu kana? Será que vai chover? Será que vai chover? Será que vai chover? Chotto dekakeyou kana? Acho que vou sair um pouco. Acho que vou sair um pouco. Acho que vou sair um pouco. Onaka suita. Estou com fome. Estou com fome. Estou com fome. Sukoshi yasumanakia. Preciso descansar um pouco. Preciso descansar um pouco. Preciso descansar um pouco. Doko ni oitakke? Onde coloquei mesmo? Onde coloquei mesmo? Onde coloquei mesmo? Saki ni yareba yokatta. Deveria ter feito isso antes. Deveria ter feito isso antes. Deveria ter feito isso antes. Kyou nagai na. Esse dia não acaba nunca. Esse dia não acaba nunca. Esse dia não acaba nunca. Kohi nomo. Vou tomar um café. Vou tomar um café. Vou tomar um café. Atsui na. Que calor. Que calor. Que calor. Samui na. Que frio. Que frio. Que frio. Tabesugita. Comi demais. Comi demais. Comi demais. Kyou wa hayaku neyou kana? Acho que vou dormir cedo. Acho que vou dormir cedo. Acho que vou dormir cedo. Meccha nemui. Que sono. Que sono. Que sono. Shuchuu shinakia. Preciso me concentrar. Preciso me concentrar. Preciso me concentrar. Ah, mendokusai. Ai, que saco. Ai, que saco. Ai, que saco. Chachatto owaraseyou. Vou terminar isso rapidinho. Vou terminar isso rapidinho. Vou terminar isso rapidinho. Nanika wasureta kiga suru. Acho que esqueci alguma coisa. Acho que esqueci alguma coisa. Acho que esqueci alguma coisa. Kore muzukashisou. Isso parece difícil. Isso parece difícil. Isso parece difícil. Kore wa kantan da na. Isso é fácil. Isso é fácil. Isso é fácil. Isoganakia. Preciso me apressar. Preciso me apressar. Preciso me apressar. Chotto mite miyou. Vou dar uma olhadinha. Vou dar uma olhadinha. Vou dar uma olhadinha. Henda na. Que estranho. Que estranho. Que estranho. Konna hazu janakatta. Isso não era para acontecer. Isso não era para acontecer.
acontecer. Isso não era para acontecer. Ita. Ai, que dor. Ai, que dor. Ai, que dor. Shower abiyou kana? Acho que vou tomar um banho. Acho que vou tomar um banho. Acho que vou tomar um banho. Kore, katazukenakia. Preciso arrumar isso. Preciso arrumar isso. Preciso arrumar isso. Ma, kono mama de ii ka? Vou deixar assim mesmo. Vou deixar assim mesmo. Vou deixar assim mesmo. Ma, daijoubu. Está tudo bem. Está tudo bem. Está tudo bem. Kore wa umaku ikanai na. Isso não vai dar certo. Isso não vai dar certo. Isso não vai dar certo. Ma, umaku iku kamo. Talvez funcione. Talvez funcione. Talvez funcione. Ah, naruhodo. Ah, entendi. Ah, entendi. Ah, entendi. Sate, dou shiyou? E agora? E agora? E agora? Mou ikkai yatte miyou. Vou tentar mais uma vez. Vou tentar mais uma vez. Vou tentar mais uma vez. Ashita ni shiyou. Melhor deixar para amanhã. Melhor deixar para amanhã. Melhor deixar para amanhã. Mou konna jikan? Já essa hora? Já essa hora? Já essa hora? Kou janakatta no ni. Não era assim que eu queria. Não era assim que eu queria. Não era assim que eu queria. Ma, kore de ii ka? Acho que está bom assim. Acho que está bom assim. Acho que está bom assim. Mou sukoshi dake yarou. Vou fazer só mais um pouco. Vou fazer só mais um pouco. Vou fazer só mais um pouco. Mou yameta. Desisto. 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 Ah, sukkiri shita. Ah, que alívio. Ah, que alívio. Ah, que alívio. Soto ni detai na. Que vontade de sair. Que vontade de sair. Que vontade de sair. Kyou wa yukkuri shitai. Quero relaxar hoje. Quero relaxar hoje. Quero relaxar hoje. Setsuyaku shinakia. Preciso economizar. Preciso economizar. Preciso economizar. Kore tanoshissou. Isso parece divertido. Isso parece divertido. Isso parece divertido. Nan no oto? Que barulho é esse? Que barulho é esse? Que barulho é esse? Mushi shiyou. Vou ignorar. Vou ignorar. Vou ignorar. Mou ikkai kakunin shiyou. Vou conferir de novo. Vou conferir de novo. Vou conferir de novo. Daiji na koto wasureteru kiga suru. Acho que estou esquecendo algo importante. Acho que estou esquecendo
algo importante. Acho que estou esquecendo algo importante. 言わなきゃよかった。Não deveria ter falado aquilo. Não deveria ter falado aquilo. Não deveria ter falado aquilo. 可愛くできた。Ficou bonitinho. Ficou bonitinho. Ficou bonitinho. あんまり良くないな。Não ficou tão bom. Não ficou tão bom. Não ficou tão bom. もう少し良くしよう。Vou tentar melhorar. Vou tentar melhorar. Vou tentar melhorar. やめとこう。Melhor não. Melhor não. Melhor não. 後で見よう。Vou ver depois. Vou ver depois. Vou ver depois. なんか思い出すな。Isso me lembra algo. Isso me lembra algo. Isso me lembra algo. すぐ戻る。Já volto. Já volto. Já volto. 確認した方がいい。Melhor confirmar. Melhor confirmar. Melhor confirmar. 疲れた。Estou cansado. Estou cansado. Estou cansado. ちょっと休憩しよう。Vou fazer uma pausa. Vou fazer uma pausa. Vou fazer uma pausa. 今日はもういいや。Já deu por hoje. Já deu por hoje. Já deu por hoje. 明日はもっと良くなるかも。Talvez amanhã seja melhor. Talvez amanhã seja melhor. Talvez amanhã seja melhor. 眠くなってきた。Estou ficando com sono. Estou ficando com sono. Estou ficando com sono. 今日はここまで。Por hoje é só. Por hoje é só. Por hoje é só. 今回で学んだ独り言表現を最低3つ選んでコメント欄に書いてアウトプットしていきましょう。この動画が役に立ったと思った方、いいねボタンとチャンネル登録をしていただけると大変励みになります。それではまた次の動画まで。あてまーす。